Olha lá, Gustavo, isso, navega até definições. Ah, já tá aqui em definições, tá? Isso, definições, select, aí você vai para alarmes, select, aí navegação, select, aí vai no Garra, entra nele e desliga. Tá desligado? Pronto. Tá desligado, né? Tá. Pronto. Agora dá pra velejar sem o alarme ficar tocando o tempo todo.